E olha só, o seu micro-ondas parou de rodar o prato, parou de girar o prato do nada. Olha que dica top de mestre, observe bem que eu vou te mostrar passo a passo como resolver esse problema. Você vira seu micro-ondas assim, ó, pro seu lado. Você vem aqui com a chave de fenda, tira aqui esse parafuso e fica livre. Tudo jóia? Aqui está o motor do prato. Você vem aqui com sua chave Phillips, chave de fenda, retira aqui o parafuso. Aqui está o motorzinho defeituoso. Desliga o micro-ondas da tomada, solta aqui esse fio aqui, solta esse outro. Você vem aqui com o motor novo, conecta de volta aqui, ó, qualquer lado. Conectou, vamos fazer o teste aqui para ver se funciona agora esse, bora lá. Vou colocar 30 segundos. Opa, olha só. Observa aqui. Tá girando ou não?